Mas meu nome não tem. Todos nós erramos uma aqui, só pelo Todo mundo errou agora, Serginho. Então tá bom. Aí, ó. Tá bom. Aí, ó. Faz aí pra turma aí. Alô, Pantano Grande. Alô, Pantano Grande. Alô, gurizada. Um abraço do Fundinão pra vocês aí, rapaz. Isso, tá melhor. Isso aí sai de...